gente, pensa que eu tô animada pra gravar esse vídeo hoje. Mulher de Deus! Tô muito animada porque vai ser um desafio, né, amiga? Make com apenas 3 produtos da Avon. Meu Deus, cara! Será possível isso? Não sei. Veremos, veremos. Já deixa o like do amor, like do amor, like do amor. Você que gosta desse tipo de vídeo, né? Você que gosta de Avon, você que é avonzeira, você que é que nem eu, a louca, maluca da Avon, tá? Deixa o like do amor e se inscreve no canal. Temos uma playlist aqui só de vídeos da Dona Avon, sim senhora, amiga. Produtos de caixa, maquiagens, lançamentos, tudo da Dona Avon, tá bom? Se inscreve, fica por aqui. Vamos começar esse vídeo. Bom, os produtos que nós temos aqui, amiga, começamos com um rímel, tá? Vamos trabalhar com rímel de algumas formas, não só de uma, mas de algumas. Base Real Matte, porém, como vocês sabem, essa base eu misturo, tá? Então faz de conta que é uma só, porque é a mesma, né? Então eu vou misturar as duas bases, como sempre faço com ela. E por último, aquela paleta Lábios Poderosos que hoje nós vamos usar essa paleta de toda forma possível, tá? Vamos nessa paleta maravilhosa, hoje vamos usar muito ela. Vamos começar então misturando. Ó, tudo coube aqui, ó. Tudo coube nessa bolsinha da Color Trend, gente. Coube tudo aqui dentro, uma benção. A minha pele já está hidratada, já está cuidada, amiga. Vou misturar aqui as duas bases, vou fazer aqui a misturinha das duas. Como eu tenho uma cobertura alta e ela é mate, eu falei assim: bom, não vou precisar colocar corretivo e também não vou precisar colocar pó. Né? Assim eu espero. Por isso que eu escolhi ela também, porque ela é bem sequinha na minha pele. Então, como a gente só pode usar 3 produtos, eu não sou boba nem nada, escolhi logo uma base mate, né, gente? Pra ajudar a gente aí. Vou colocar aqui misturinha, já volto. Ficou assim a misturinha. Vamos ver se vai dar certo. Eu vou colocar bastante aqui embaixo, ó, pra tapar as olheiras, tá, amiga? A gente vê que ficou muito claro, eu venho por cima com mais um pouquinho do escuro, tá? Mas eu acho que vai dar certo. Ó. Espalhando aqui, nós vamos espalhar isso aqui com pincel. Pincel Kabuki. Pra ficar uma cobertura mais toppers. Peguei o pincelzinho aqui. Calma que vai dar certo. Sem desespero. Vou espalhar toda a base com batidinho assim, ó. E já volto, amiga, ó. Espalhei toda a base. Vou pegar um pouquinho da base um pouco mais clara. E vou colocar um pouquinho aqui, ó. Aqui. Pra dar uma clareada. Tá? Tem a base mais escura, que é a marrom. Marrom claro e tem a castanho, tá? Eu misturo as duas pra poder usar. E eu vou estar aqui espalhando a castanho pra dar uma clareadinha aqui. Pincel, cadê meu pincel espalhar? Tá. Ela já secou a base, tá vendo? Essa base da Color Trend, meu Deus do céu. O que eu não gostei da Estée, eu gosto dessa. Dar uma clareadinha. Você viu que ela seca muito rápido? Já secou a de baixo, gente. Uma benção. Pronto. Vou dar uma limpada na minha sobrancelha com cotonete. Nós vamos fazer uma arte. Eu vou tentar colocar aqui o rímel. Vou tentar preencher pelo menos do meio pra ponta, que a minha sobrancelha tá UO. Ela não está feita, né? E eu vou tentar dar uma preenchidinha nela pelo menos daqui pro final, tá? Usando o rímel, amiga. O rímel, meu Deus. Ó, peguei um pincelzinho. Vou fazer assim de leve. Tô com medo, tô com medo. Mas vamos tentar, né, amiga? E vou pegar. Peraí. E vou começar. Com um pouco de medo. O problema é que ele seca muito rápido. Você vai passando, ele já vai secando. Mas até que deu certo, né, gente? Ó, já secou. Ele seca rápido, tem que vir rápido. Aqui. Você tem que puxar, que eu caguei tudo. Ó, caguei. Ô, senhor. Vou fazer outro, tá? Peraí. Meu Deus, amiga. Será que conseguimos fazer uma sobrancelha com rímel? Eu sei que eu tô sentindo minha sobrancelha dura, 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 dura. Mas eu acho que deu certo, né? Ó, até que ficou bonitinho, né, amiga? Pelo menos preencheu aí um final. O que vocês acham? O que vocês acham? O que vocês acham? Pronto, sobrancelha pronta. Oh, meu Deus, caiu tudo. Agora vamos para os olhos, blush, boca, tudo vai ser com essa paleta aqui, amiga.
Vou começar usando essa sombra aqui mais escurinha, ó. Num esfumadão geral aqui. Ó, você vê que a base já secou, maravilhosa essa base, amiga. Num esfumadão com esse mais berinjela. Ai, não é esse pincel. Com mais berinjela, com mais escurinho da paleta, que eu amo essa cor aqui, ó. Sou apaixonada nela, apaixonada. Vou vir aqui espalhando ela, fazendo esfumadaço. Ó. Lembrando que essa paleta, amiga, é paleta de boca, tá? É paleta para os lábios, mas a gente usa como um todo. Mais um pouco. Fazendo esfumado. Vamos lá. Olha que bonito. Lindo. Vou fazer no outro. Parece que levou uma porrada no olho. Parece que levou uma porrada no olho, mas vai dar certo. Vai, em nome de Jesus. Terminei o esfumadão. Agora na pálpebra eu vou colocar esse brilhozinho aqui, ó. Será que vai dar certo? Deixa eu pegar um pincel aqui. Ó, vou pegar um pincelzinho pra ver se vai dar certo, né? Porque vai saber. Ó. Tem que ir fazendo assim. Por conta. Nós não estamos com pó embaixo, né? Então pode ser que caia. Ó, ficou bonito. Ó. Se cair, depois eu faço mais base. Olha que brilhinho bonitinho, né? Eu amo essa cor, você vê em mim? Eu acho que fica tão bonito, meio uva, meio berinjela, meio que mais? Amora. Olha. Que bonito! Só deu uma cagada aqui na base, né? Pronto, amiga. Pena que eu não tenho nenhuma cor clarinha. Eu vou tentar colocar essa daqui, ó. Ou essa. Acho que tá mais pra essa, né? Embaixo da sobrancelha, pra ver se dá uma clareadinha, né, amiga? Dá uma levantada, peraí. Vou passar aqui agora a sombra rosinha mais clara. Vai ficar tudo meio rosa, né? Mas como nós não temos sombra mais clara, vou passar aqui. A mais clara é essa, então vai essa mesmo. Vai chocar aí um degradê? Vai dar um degradê. Rosa com roxo, com isso aqui. Mas, ó, será que deu certo? Vocês acham que deu certo? Comenta. Pronto, aí embaixo eu vou colocar a mesma corzinha, essa daqui, ó, que eu coloquei em cima. Eu vou colocar aqui rente aos cílios inferiores. Eu adoro essa palavra, gente, fico me achando, porque é palavra difícil, né? Ó, vou colocar assim, deixa eu olhar pra lá, que ali é melhor pra vocês poderem ver. Aqui embaixo tudo, eu amo fazer isso. Gente, hoje tá tão frio aqui em São Paulo. Tá uns 15 graus hoje, 14. Acho que a última vez que eu vi tava 14. Tudo com uma única paleta, né, amiga? Vocês viram, né? Viu sim. Olha só. Vou pegar o mesmo rosinho que eu coloquei aqui embaixo da sobrancelha. E vou colocar aqui num canto, ó. Sim. Ela é mais opaquinha, né? Mais opaquinha não, ela é opaca. Ó. Tá bonito. Vou jogar um pouco assim pra cima. Vocês estão gostando? Comenta, gente. Comentei, não tô vendo ninguém comentar. Agora vamos para o blush. Que eu tô agoniada sem blush. Vou colocar também essa paleta, né? Vou tentar pegar essas cores aqui, ó. Essa bacia aqui de cores. Vou pegar eles e vou colocar. Tem que tomar cuidado, porque essa parte é muito pigmentada. Então tem que tomar bem cuidado, hein, amiga? Ó. Ó o pincel. Que vinha assim, dando batidinha, ó. Tá vendo como já pinta? Tem que tomar cuidado, porque esse daqui é de boca. Então ele vai ser muito pigmentado. Olha. Vou colocar aqui também, que eu gosto. Parecia que eu acabei de chegar da praia, em plena quarentena. Ó, aqui também. Nem voltei, você viu que nem voltei com pincel, né? Mesmo pincel eu fiz tudo. Porque vem bastante produto. Olha. Olha, amiga. Ficou bom, né? Assim, agora eu vou passar rímel nesse olho. Pra tirar esse olho pálido. Vou passar esse daqui, né? Que também foi o nosso preenchedor de sobrancelha. Agora eu vou passar nos olhos. Já volto porque demora. Ó, tô passando aqui embaixo agora.
Aqui, amiga, eu gosto de passar bastante rímel. Eu gosto daquelas pernas de aranha mesmo, sabe? Que quase ninguém gosta. Eu gosto. E eu não quero nem saber. Eu gosto bem arreganhada, bem assanhada mesmo essas pernas, sabe? Bastante. As conversas, gente. Olha, eu gosto assim, sabe? Olha só como dá a diferença. É muito bonito, gente. Estilos de Emília, eu gosto. Vou passar aqui no outro. Juro pra vocês, amiga, que eu gasto em torno de uns 3 minutos só passando rímel. Porque, amiga, eu gosto bem, bem, né? Mas não dá diferença? Olha só, gente, como é que fica diferente. Máscara de cílios é tudo. E eu amo essa daqui da Mark. Ainda me serviu como preenchedor de sobrancelhas. Pronto. Agora vamos para a boca, né, amiga? Vamos para a boca. Então, não sei que cor que eu vou usar. Acho que eu vou usar esse daqui, ó. Será que dá certo? Eu uso esse mesmo, né? Não sei. Acho que eu vou tentar usar esse. Deixa eu ver se vai ficar bom. Nem sei. Acho que eu não gostei, não. Deixa eu pegar esse. A minha boca tá toda machucada. E aí não vai parecer, vai ficar feio. Fica bem clarinho, sabe, boca? Ela fica suave, ela não fica pesada. Ó. É como que vocês, é como se vocês estivessem passando mesmo uma sombra na boca, sabe? Tô misturando duas cores aqui, tá? Misturando um vermelho, tô misturando esses dois, ó. Esse e esse. Gente, o que vocês acharam, amiga? Já vai comentando por quê? Porque já acabou a maquiagem. Aham. Tá boa a make, isso daqui. Que eu espero muito que vocês tenham gostado. Comenta o que vocês acharam, amigas. Olha essa boca, como é que ficou. A make ficou assim. Essa boca meio parecida com o olho, mas também um pouco vermelha. Comentem muito, minha vida. Se vocês gostaram dessa make usando apenas três produtinhos, tá? Comentem muito se vocês gostaram, o que vocês acharam, se vocês vão tentar reproduzir. Se vocês têm esses produtos em casa também, tá? Comenta bastante aqui. São três produtos que eu gosto demais. Essa paletinha aqui, gente, vocês viram, né? Ela é uma mão na roda, mão, pé. Ela é o corpo na roda, de tão maravilhosa que ela é. Esse rímel aqui pra mim é maravilhoso. Eu ainda amei ele como preenchedor de sobrancelha. Achei que deu muito certo. E a base, né? Que vocês viram que secou, ó. Ficou mate, mate, mate. Ficou... Ela fica linda essa base. Essa base na pele fica maravilhosa. Fica linda na pele, sequinha, não precisei de pó, então foi ótimo. Só peguei duas dela porque eu faço misturinha, né? Mas é a mesma base, então não tem problema, tá? Acaba que acaba sendo uma só, porque é a mesma marca, mesmo tudo. Amor, deixa o like do amor aí pra mim, muitos likes do amor. Inscreve no canal e a gente se encontra aqui no próximo vídeo. Ah, vai no meu Instagram também, vai no Instagram, porque tem muitas coisinhas ligadas no feed, tá, amiga? Então vai lá e se conversa também. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, amiga!